a portaria de número 698/2022 já foi divulgada pela Secretaria de Segurança do Estado, onde proíbe a venda, fornecimento e consumo de qualquer tipo de bebida alcoólica ou substância de efeitos semelhantes em locais públicos ou de acesso a público, das 0 horas do dia 1º até as 22 horas do dia 2 de outubro. Lembrando que todas as eleições é de comum a Secretaria de Segurança Pública e também como um acordo com a Justiça Eleitoral emitir a portaria da chamada Lei Seca, que é a lei que proíbe a venda, o consumo e a utilização de bebidas alcoólicas em locais públicos ou de acesso ao público, naquele período que antecede um dia antes da eleição. Então, de sexta para sábado, a partir de meia-noite, está vedado tanto o consumo, quanto a venda, quanto a utilização de bebidas em locais, sejam públicos ou sejam de acesso ao público. Porque às vezes o local não é público, mas é um local de acesso público. Uma porta de casa, por exemplo, é um local de acesso público, é uma rua. Então não pode haver consumo de bebida alcoólica exatamente para não estimular a desordem no dia seguinte da eleição, para que realmente o pleito possa ocorrer na maior tranquilidade possível. Esse é o objetivo da lei. E a gente pede, no caso das pessoas, a compreensão. Exatamente com a norma, a compreensão da norma. E a gente pede que as pessoas nos ajudem também nisso. Porque não adianta, não vamos supor que todo esse efetivo aqui vai conseguir fiscalizar todo mundo que está vendendo, que está consumindo, que está utilizando bebida. O que nós queremos é um pleito no domingo tranquilo, onde a pessoa possa sair da sua casa e votar com tranquilidade. Então, nos ajude, seja consciente. Um dia sem beber certamente não vai matar ninguém. Caso descumprimento dessas medidas, o infrator poderá sofrer algumas sanções, como citou o juiz doutor Douglas Lima. Quem não obedecer comete aí o crime de desobediência, né? Pode e deve ser conduzido diretamente à autoridade policial, oportunidade que será lavrado, então, o termo circunstanciado de ocorrência e vai responder perante a justiça. E se no dia da votação ele ainda estiver, por exemplo, alcoolizado ou causando algum tumulto no dia da eleição, nos locais, nos colégios eleitorais ali próximos, ele comete o crime também de desordem eleitoral e é um crime que é inafiançável nesse aspecto, porque no dia da eleição a gente não pode permitir uma conduta dessa.